conforme nós prometemos na semana passada, hoje é dia do macacão. Mas antes a gente vai mostrar o casaco. O que que tu acha? Vamos, nosso casaco. Gente, olha aqui, ó. A gente precisa dizer que ama esse casaco. Não. Não. Pensa com ele. Gente, pode ser feito em qualquer cor. Oh. O da Cíntia é metalizado. Não, ele é um luxo, né? Ele é lindo. Dá pra usar com calça jeans, como eu tô usando, e um tênis. Com uma roupa mais chique, mais sofisticada. Que no verão, com shortinho. Com shortinho na praia. Imagina. Uma rasteirinha. De preferência aquele shortinho, né? De pelica dourada. Aquele shortinho de onça, que a gente tem a pelica maravilhoso também. Uhum. Me diz uma coisa, Cíntia, vamos mostrar a tua calça, que é um básico dos básicos da marca. Essa não é? Calça é uma calça toda de pelica com stretch, tá. Que ela é assim, ó, super confortável, ela modela o corpo, é como se fosse o novo jeans, assim. Todo mundo tem que ter, eu brinco, que eu falo sempre pra vocês, que é meu uniforme, porque eu amo os não, direto. Além de ser super confortável, tu fica arrumada, não é? Fica. Tipo, eu tô de tênis, sim, entendeu? Tô usando bem... Mas tá te sentindo arrumada. Sim. Não tem como, né? Não. E hoje a gente vai falar de macacão, e a Cíntia trouxe esse modelo aqui. Lindo! É o modelo tradicional, digamos tá. assim. E daí, se eu quiser, Cíntia, esse modelo num degote? A gente decora? Pode ser? Uhum. Se eu quiser ele com a manga comprida? Também pode eu ser? Tenho. A gente, tá. Nós temos esse modelo. Na real, esse aqui é o modelo mais, assim, usável de verão, meia, estação. Tá. Que tu pode usar com uma básica por baixo, colorida, estampada, lindo, com uma gola, fica diferente. Ele tem bolso. Ele é super confortável. Deixa sabe as... que eu adoro a pelica, porque eu acho que a sobreposição com a pelica fica super bonita. E modifica a roupa. Eu não sou muito da sobreposição de tecido com tecido. É, eu também não sou muito, mas eu acho que eu gosto, é... acho mais chique. Agora, o couro fica lindo, e né? E nós temos ele com manga 3 quartos, de amarrar, decotado. A gente tem não, vários tá modelos. Lindo. Vários modelos de macacão. Sim. E daí agora, sim, ó. Segurem os corações. Essa segurem aí. Os corações. Olhem aqui. Olhem essa aqui. Jardineira. O que é essa jardineira? Olha isso. Não aqui. Olha, Cíntia. Essa aqui matou. Ela é linda. Ela é linda. É pra de todos morrer. Os gostos, né? Uma cara? Peça pra inverno e verão. Inverno e verão. Que tu bota com um blusãozinho. Uma bolinha com... rolê, tu bota com uma camiseta. Uma regata. Dobra na um top. Embaixo pra, aquelas... pra ficar mais despojado. Não, eu tá acho linda. Bonitinho, assim. Linda de morrer. E essa aqui pode sair também em qualquer cor. Qualquer cor. Nós temos verde, nós temos off-white pronto, na pronta entrega. Preto, marinho. Então, ó. Gente, é só decidir qual modelo vocês querem. Jardineira. Apaixonada. E assim, ó, gente, a Cíntia faz qualquer peça, não é? Mesmo que não tenha nos modelos que tu tens lá, dá pra fazer se a pessoa traz algum modelo. Sim, medidas que especiais fazer. Também, tamanhos maiores ou menores. Isso tudo aí. E tem muita peça pronta entrega, porque muitas tem mulher coisas. Que gosta de comprar e já levar. Ai, a eu gente sou tem. Assim, eu não tenho paciência. Já foi lá no ateliê, tu sabe? É, eu não tenho paciência pra esperar. E tem muita coisa e tem pra todos os gostos. A gente manda pra todo o Brasil. Todo mundo, que tem muita cliente todo de mundo. Vários lugares. E assim, ó, vou dizer uma coisa pra vocês. Os preços da Cíntia, acho que é bom a gente falar, não é? Ah, não. São é. Muito bons. Eu não acreditei no preço dessa jardineira, eu nem vou falar, mas eu não acreditei, porque os preços são maravilhosos. Tudo que a gente vê de marca boa, que trabalha com cor exótica ou com pelica, são muito mais caros. Ah, vamos combinar, é. Né? É o preço justo. Justo. E, eu acho que é essa uma questão. Coisa que, com qualidade. É. Não adianta, tipo, aquela do barato sai caro. Então, assim, é. Ó, as peças não são baratas, mas também elas são assim, ó, tu te surpreende com a qualidade. Não, isso e tu te surpreende, porque eu acho que a Cíntia, ela cobra um valor muito justo mesmo, porque marcas equivalentes à Chiara são muito mais caras. Ah, é, eu superior. Posso dizer, ela não vai dizer por uma questão ética. Mas eu posso dizer, porque ela faz um valor super justo mesmo. Então assim, ó, a gente vai finalizar com a imagem dessa peça aqui, incrível. Que é o consumo de qualquer mulher. Que é o desejo de consumo de qualquer mulher. Então, semana que vem. Não esqueçam de nos seguir nas redes sociais, Chiara Concept. De ligar
de mandar essa mensagem, o que tem vontade de conhecer, de vestir, tá? O que vocês tiverem em mente, manda lá perguntando o preço. Podia ter no ateliê, não é? E, Cíntia, tem muita gente que às vezes fica constrangida de ir no ateliê pra conhecer. Não. Que não vai com a intenção de comprar, que quer conhecer primeiro. Nada a ver, né? Nada a ver. É só marcar e não esqueçam também dos looks mãe e filha. É isso mesmo. Um beijo pra vocês.